Teste som. Teste som. Um, dois. Um, dois, teste. Teste som. Som. Som, teste. Teste som. Teste som. Som. Um, dois, som. Zoom, som, som. Som, um, dois, três. Som, som, teste, som. Teste, som, som, um, dois, teste, som. Som, teste, um, dois, três, som. Ouve bem assim, tudo bem? Tá ótimo? Então, tá ótimo. Só que não pode ficar tossindo, né? Não, tô dizendo isso que... Som. Um, dois, som. Em breve começaremos os diálogos.
Não, tá bom assim, tá bom. Pronto. Pessoal, boa tarde, boa tarde. Vocês não gostam do meu sotaque, mas do Faria, do professor Faria, não é muito diferente, hein? Então, boa tarde. Vamos dar início a mais um diálogo Ilum, certo? E hoje nós temos aqui o prazer de receber o professor Roberto Mendonça Faria, o professor Roberto Mendonça Faria, pesquisador lá do CNPq, muito tempo já, estou lá, professor titular da Universidade de São Paulo, do Instituto de Física da USP de São Carlos. O professor Roberto Faria é um dos pioneiros, não só na área de polímeros, mas com a visão de uma inovação tecnológica. Então, quando a gente era jovem, esse negócio de inovação não era muito bem visto aí na física. Depois eu Faria é um dos pioneiros nessa área. E hoje ele é professor aposentado, mas continua mantendo o grupo na USP de São Carlos. Então, um dia que vocês forem lá, pode visitar, que é enorme o laboratório dele. Mas ele está atualmente na. Lá chama Instituto Federal. Universidade Tecnológica Universidade Federal. Tecnológica do Paraná. Isso, professor Faria. E eu tive o prazer de, junto com Faria, escrever um livro que é famoso, que vocês podem comprar aí, que é o livro que, é o livro que chama Não a Física no Brasil, a Física para o Brasil. Foi uma grande mudança esse termo, e o outro, que é num outro livro, Para o Brasil competitivo. Para o Brasil Competitivo. E um outro, que nesse livro é o livro que a gente propõe a criação da Embrapi. Essa grande empresa que está aí foi a gente lá, meia dúzia de pessoas que propusemos isso ao governo em 2000 e 8, 2008, 2007, por aí. 2007. Então, conheço Faria há muito tempo. É atualmente coordenador de um INCT, que se chama, acho que é Eletrônica Orgânica. Eletrônico orgânico. Faria, muito obrigado. Aqui a gente dá um presentinho aqui. Quando você for Opa! para a praia aqui, né, pessoal? Vamos aqui dar um grande. Obrigado. Faria. Obrigado, Faria. Vamos lá. Depois eu vou bisbilhotar melhor aqui. Bom, prazer enorme estar aqui no Ilum, conhecer esse empreendimento fantástico aqui, tá certo? De ensino e de fomento ao desenvolvimento científico tecnológico, né? A gente acha que para a gente ter um desenvolvimento científico tecnológico, nós temos que ter grandes laboratórios modernos. Não, mas o que a gente precisa ter é uma juventude esperta, aguerrida, bem formada. Isso que é o grande valor da ciência. E eu estou vendo isso aqui, e de tanta coisa que a gente fica triste no nosso país, esse lugar aqui é uma coisa que nos deixa muito feliz, né? Parabéns ao Beto,
Parabéns ao Nelson, né? Grandes amigos, né? E como ele disse quando éramos jovens, ele, eu continuo. Mas realmente já tem décadas e décadas aí. Mas eu não vou tomar muito tempo de vocês, sim. Vou falar sobre eletrônica orgânica, né? Como o Beto já adiantou, nós temos um Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia em Eletrônica Orgânica aqui no país. É uma eletrônica que não é tão nova já tem umas 3 décadas, pelo menos, mas, obviamente, muito mais nova do que a eletrônica inorgânica. Né? Para nós, homo sapiens, porque para a natureza ela começou a ser, né, produzida, desenvolvida, elaborada há 3 bilhões de anos. Né? Ou seja, se vocês querem saber o que é um produto maravilhoso da eletrônica orgânica, se olhem no espelho, pura eletrônica orgânica. Tá certo? Para nós, ver, falar, ouvir, pensar, raciocinar, é trivial, é a coisa mais usual que, né, a gente faz. Mas quais são os mecanismos atrás de tudo isso? São mecanismos moleculares, e vocês aqui já estão estudando muito isso, não é? E ali os elétrons estão que nem doido ali, pulando de molécula em molécula, tá certo? Para obedecer esse comando aqui, ó. Olha o robô aqui comandando, não é? Com o hardware dele aqui, etc. Não é? É lógico que a nossa eletrônica orgânica perde de longe para a eletrônica orgânica da natureza. Mas o título aqui desse evento não é seminário, é diálogos. Então, eu gostaria muito que a gente dialogasse, tá bem? Eu vou apresentando aqui slides, mas quanto mais conversa tiver, melhor. Como eu disse, a natureza usa moléculas, está aqui, ó, várias delas, eu não vou ficar falando em detalhes, senão não vai dar tempo de terminar, não é? Mas vagalume, né? Hoje em dia as cidades se desenvolveram tanto, mas quando eu e o Beto, o Nelson, era moleque, a gente ia brincar à noite, estava cheio de vagalume andando pelas ruas da cidade à noite de verão, né? Ou seja, um inseto luminescente, tá certo? O efeito da luminescência, não é? Moléculas luminescentes já tinham na natureza. Fotossíntese é outro processo fantástico no mundo vegetal, tá certo? Pura eletrônica orgânica. A nossa visão, tá certo? Não só a captação de luz pela molécula chamada retinol, mas aqui pelas células nervosas, os bastonetes, fotorreceptores e a emissão do sinal que se converte elétrico para o cérebro, etc. Tudo isso é eletrônica orgânica, não é? E quero apresentar 2 moléculas aqui, só para a gente ter uma pequena noção, né? A hemoglobina e a clorofina. 2 moléculas fantásticas, uma para o reino animal, outra para o reino vegetal, né? E que são fundamentais para que cada organismo macroscópico, seja vegetal, seja animal, ele funcione. A gente podia ficar falando um monte de coisas sobre isso, é? Para mostrar que isso é eletrônica orgânica. Mas olha só a semelhança dessas 2 moléculas. Cada uma com uma função distinta na natureza, tá certo? Mas tão necessária para a natureza. Não é? Isso daqui são moléculas, esse estilo, não é? Com um metal ali preso no meio delas, são as porfirinas, que vocês já devem ter ouvido muito falar, não é? Mas, quando a gente faz pesquisa, todo mundo pergunta para quê, não é? A nossa sociedade hoje pensa em termos econômicos. Nós temos que levar o conhecimento
o desenvolvimento econômico e, obviamente, social, etc. Bom, a nova eletrônica que vem vindo aí, a eletrônica orgânica, é parte disso, fundamental, é a eletrônica flexível. Eu não vou falar muito, mas muitos de vocês já ouviram falar exemplos, né, de você fazer um circuito num, não, vamos até chamar já, hoje podemos falar isso, um chip, né, numa membrana, sobre uma membrana flexível, ou seja, chip orgânico. Né? Hoje, se vocês forem no Google colocar chip orgânico, vai aparecer batatinha frita. Daqui a uns anos, garanto que vai ser diferente, tá certo? Vai ser um microprocessador orgânico e a gente já não está longe disso. Não é? Mas a eletrônica orgânica se abre em várias áreas, na bioeletrônica. Não é? Hoje você tem transistores, miniaturas de transistores eletroquímicos, não é? Cujo elemento ativo é um filme de moléculas orgânicas, e está ali implantado no cérebro, não só para diagnóstico, mas até para desenvolver alguma função que, eventualmente, alguma pessoa tenha perdido por acidente ou por doença. Isso é uma área que está bombando hoje, juntando justamente a física com a medicina, tá certo? E eu poderia detalhar aqui alguns trabalhos, mas vou dar um panorama. Não é? Na parte de dispositivos luminescentes, não é? Vamos emprestar já o que o fazia lá, o faz, né? O vagalume na natureza, e você pode fazer OLEDs, pixels, né? E aí, submicrométrico de OLED, e fazer telas maravilhosas. E hoje, não é? Você vai numa loja comprar uma tela plana, vocês vão ver que a mais fina que tem lá, com uma resolução fantástica, é de OLED. Né? Tem também dos qubits também, né? Tem de plasma também, mas as OLEDs já é uma tecnologia fantástica, um exemplo maravilhoso da eletrônica orgânica. Você pode pegar o mesmo dispositivo, ao invés de fazer ele em miniatura, fazer em áreas grandes para iluminação. E olha que exemplo já, por exemplo, aí os arquitetos vão adorar isso, tá certo? Para fazer vários tipos de projetos de iluminação com eletrônica orgânica. Na área de energia, os fotovoltaicos, energia fotovoltaica já está aí, que é a de primeira e já de segunda geração no mercado. E a tecnologia de terceira geração é de filme ultrafino. Ultrafino aí da ordem de 100 nanômetros. Em 100 nanômetros você vai ter toda a eletrônica para gerar energia, ou melhor, converter, né? Pegar fótons da luz solar, né? Gerar pares que vão ser varridos até os eletrodos pela tensão interna do dispositivo, chamado tensão built-in voltage. Daqui a pouco eu falo disso. Mas também é uma área nova dos termoelétricos e dos supercapacitores. Né? Então, são três tipos de dispositivos na área, né, de energia, onde a eletrônica orgânica está entrando com vigor enorme. Né? Monitoramento de ambiente, nós podemos fazer dispositivo, desde diodo, transistores, que são sensores altamente sensíveis, não só para radiação, mas para gases, não é? Fluidos em geral, contaminantes, etc., etc., que é outra área aplicada não só ao ambiente, mas até à agricultura. Certo? Dispositivos eletrônicos, então, já tem uma gama deles aqui, tá certo? Que se vocês pegarem as revistas científicas aí, vão ver que tem número enorme de publicação em OLED, fotodetetor, célula solar, guias de onda, né? Biosensores químicos,
transistores de filmes finos, sobretudo, uma variedade já de eletroquímicos, eu não posso dizer um só transistor eletroquímico, tem já uma pequena família deles e assim por diante. Mas vocês já sabem o que é eletrônica, né? A eletrônica aqui, melhor exemplo é do silício. O silício é monocristalino, e se ele é monocristalino, ele tem ali elétrons, não é? Que estão muito mais ligados, tem os elétrons de valência, e se você levanta aí, pega a Hamiltoniana do sistema com algumas aproximações, coloca potenciais periódicos, coisa e tal, eu acho que teórico sabe calcular isso, não sabe, Pedro? Vai abrir, não é, bandas, onde vai ter a última banda cheia, que é chamada banda de valência, e a primeira vazia, chamada banda de condução, não é? E os elementos químicos, ou os materiais feitos por esses elementos químicos que levam essas bandas à última cheia, não é? E, portanto, ali em cima tem uma vazia. Se tiver um intervalo energético entre uma e outra aí, na ordem de um elétron volt, um pouco menos, um pouco mais, você já chama isso de um material semicondutor, porque você pode dopar esse material, tirar um silício, por exemplo, colocar um fósforo. O silício tem 4 elétrons na última camada, chamada de valência, o fósforo tem 5, então o fósforo completa as 4 ligações, mas deixa um elétron sobrando. O nível energético desse elétron vai ficar perto da banda, né, de condução. Se você, ao invés de colocar um silício, colocar um boro, né, o boro vai fazer 3 ligações, vai faltar uma ligação, né? Essa última uma ligação é porque ele só tem 3 elétrons na sua banda, na sua casca de valência, né, eletrônica. E quem vai sobrar é um elétron de um silício. Esse elétron de um silício vai estar perto da banda de valência. E com esses níveis aqui, que a gente chama nível de dopagem, não é? Onde forma um nível eletrônico aqui e um aqui, com esses dois níveis, populando e despopulando, despopular é jogar o elétron para lá, tirar o elétron, vir para cá, e aqui, nesse caso, na banda de condução, nesse da de valência, você faz tudo que você quer em eletrônica, tá certo? Material semicondutor dopado, você faz eletrônica e todo mundo está aí com o seu computador e os chips estão trabalhando até todo vapor, brincando com os elétrons aqui, tá certo? É isso que está acontecendo. É isso que a gente faz eletrônica, não é? Ah, mas no silício, e como é que eu faço isso no material orgânico? Já vou dar uma dica. Quando vocês observarem uma molécula eletrônica, ou desculpa, uma molécula orgânica, não é? A estrutura eletrônica dela, que é essa daqui, a estrutura química, que é essa daqui, se vocês observarem que sempre houver um caminho de ligações simples e duplas, simples e duplas, simples e duplas, pode olhar aqui que em todas elas vocês vão observar isso, você vai falar, opa, essa é uma candidata a semicondutor orgânico. E isso por quê? Porque a ligação carbono-carbono tem a ligação sigma, que é aquela que fica entre os dois átomos de carbono, que ela é mais forte, mais rígida, ela daria propriedade, vamos dizer, mecânica ali, que segura a ligação dos átomos, e tem a ligação pi, que ela é ortogonal, né? A ligação, a linha de ligação dos carbonos. E essa ligação pi é onde os elétrons ficam mais deslocalizados. E se eu tenho uma ligação pi aqui, tenho uma outra aqui, e esse é um exemplo de uma molécula carbono-hidrogênio, e você, esses dois orbitais aqui, eles podem, não é, deslocalizar formando uma pequena banda aqui, que é chamada banda pi. Tá certo? Isso pode ser numa molécula linear, pode ser numa molécula aromática,
tá certo? E no anel aromático, realmente o elétron fica deslocalizado no interior dessa, acho que os químicos já sabem muito bem disso, não é? Mas se eu pegar uma molécula, ela tem então lá os níveis energéticos, né? Pi asterisco, não é? Tá certo? Ligação, um que dá ligação, outro que daria antiligação. A gente pode falar assim, não é? Essa molécula de etileno. Se você pega duas unidades dela, não é? Você vai abrir degenerescência aqui e vai formar dois níveis aqui e lá ali em cima. Você pega 13, essa degenerescência vai ter 13 subníveis aqui, cheios de elétrons e 13 vazios. Se você pega um número N muito grande, você vai formar o equivalente a uma banda de valência e uma banda de condução, com gap aqui, tá certo? Isso daí já tem uma característica bem semelhante à do silício, concorda? Então, eu já estou falando aqui, ó, dando uns passos, né, para mostrar que você pode fazer eletrônica com molécula orgânica. E o protótipo, né, do polímero eletrônico é o poliacetileno. Uma das razões que ele é o protótipo é que ele é a molécula polimérica. Polimérica quer dizer... Você repete muitas vezes a unidade monomérica, não é? Mais simples que tem, carbono e hidrogênio. Tem alguma molécula orgânica mais simples do que carbono e hidrogênio? Carbono e hidrogênio, carbono e hidrogênio? Não, né? Muito bem. Agora, como eu disse a vocês, ele tem o que é chamado no mundo das moléculas orgânicas, não é? A característica de uma molécula conjugada. Conjugada é alternância dupla e simples. Dupla ligação, simples ligação. Dupla ligação, simples ligação. Ora, é de se esperar que a dupla ela fica um pouco mais forte do que a simples, porque são duas ligações. Então, a distância entre os carbonos da dupla é um pouquinho menor do que o da simples, tá certo? Então, é como se eu juntasse os carbonos 2 a 2, né? Mais próximo, depois distante, 2 mais próximo, depois distante e assim por diante, tá certo? É lógico que aqui está muito exagerado essa distância e essa distância, né? Na verdade, é uma coisinha de nada, mas isso existe. E aí os teóricos vão lá e calculam, e eles falam, isso daqui vai levar a uma situação que abre um gap, que é aquele gapzinho lá que a gente tinha falado, um gap eletrônico, que é chamado pelos químicos de dimerização da molécula. Tá certo? E os físicos falavam, olha, se não houver essa dimerização, esse sistema é instável. Instabilidade de quem, professor? Piers, tá certo? Eles já sabiam disso muito antes, não é? Que isso daqui era uma situação instável. Só se estabiliza porque dimeriza. E dimerizando cria um gapzinho e vira uma molécula semicondutora. Fantástico isso, né? A natureza deu de presente isso aqui nesse planeta. O planeta é fantástico, né? E tudo começa aí, né? Tá certo? Mas você pode criar um defeito. E até durante a síntese, quem faz síntese desse material, sabe que a coisa mais difícil é você evitar o defeito. O defeito naturalmente aparece, e aí ele aparece fazendo o quê? Ele alterna a sequência simples-dupla para dupla-simples, criando aqui, não é, duas simples juntas. Olha, se tem duas simples juntas, um elétron ali que ia fazer a ligação não fez, né? Ficou ali de bobão. Ora, se ele ficou de bobão, aqui é a banda de valência que criou aí, em geral é chamado, não é, o homo, né? E aqui é de condução. Esse nível desse elétron é que nem caramujo, né?
Caramujo só anda com a casa dele, o elétron só anda com o nível dele, né? Eletrônico. Né? Então, ele carrega o nível eletrônico bem para o meio da banda, né? Bem no meio da banda. Isso daqui dá um gap aí da ordem de 1,6 elétron-volts, né? Por aí. Então, a distância energética que termicamente ativada é muito grande. Então, esse material aqui não vai ser bom para fazer eletrônica. Ele pode até ter uma característica semicondutora. Não é? E esse sistema aqui é estável, porque qual energia é maior, na opinião de vocês? Essa conformação ou essa daqui? Qual vocês acham que é maior a energia? Desse lado ou desse lado? O que você falou? Não, fala, você falou, eu ouvi. É a mesma coisa, não foi isso que você falou? Realmente, é a mesma coisa. Se eu olhar daqui para lá, essa daqui é diferente dessa, mas se eu olhar de lá para cá, essa virou essa. Margem especular. Tem a mesma energia. Se tem a mesma energia, esse sistema aqui fica ali paradinho, é estável, né? E nem botar uma esfera na mesa, ela fica estável. Né? Por quê? Porque do lado direito a energia é igual ao do lado esquerdo, a esfera não se move. Se você levantar um lado da mesa, aí ela se move. Ok? Bom, mas tem essa daqui, é a transpoliacetileno, né? É a conformação trans. Tem a conformação cis. E a conformação cis, que tem essa imagem aí, né? Pá, pá, pá. Ela tem duas conformações. Ela tem a cis, né? Cisoide e a cis-transoide. Se eu criar um defeito aqui para alternar, aqui colocar duas simples juntas, essa cis-cisoide vira na cis-transoide. Só que a cis-transoide agora tem uma energia conformacional menor. Então, esse defeito não é estável. Tá certo? Só que quando o pessoal falou, vamos tentar com o cis e levou numa medida de EPR para ver se tinha esse sinal aqui de EPR, que é um spin isolado, tá certo? Então, você tira o sinal, né, da absorção desse spin, eles observaram que tinha, sim, os defeitos. Então, o modelo foi, então tem que ter um antidefeito para voltar a essa mesma conformação. Então, tem que ter duplo defeito. E, encurtando a história, é isso mesmo, tem duplo defeito, e de tal forma que a energia desse nível aqui, desse elétron, está próximo da banda de condução e desse está próximo da banda de valência. Pimba! Opa! Muito semelhante às dopagens do silício. Inclusive, essas distâncias energéticas aqui são semelhantes. Bom, o que, que nós vamos fazer com isso? Não é? Vamos fazer eletrônica. Concordam? Coisa mais natural, né? Só para dar um exemplo, aí você são dois níveis, então você tem várias ocupações aí, né? Por exemplo, se a molécula está neutra, né, você tem o estado singleto aqui. Esse estado singleto, ele é extremamente instável porque o elétron vai querer cair aqui para baixo para mínima energia, sistema de mínima energia. E quando ele cai, ele perde energia. E nessa transição, ele emite o quê? Hein? Um fóton. E se eu tiver um material com muito desses dois sisteminhas, eu vou jogar muita luz para fora. E aí surgiu a ideia de aplicar em dispositivo luminescente. Tá certo? Bom, mas eu posso dopar o material. Dá um elétron a mais e a molécula fica carregada negativamente. Aí a distribuição eletrônica é essa, isso vira o chamado polarão negativo. Ou eu posso tirar um elétron
e a molécula fica carregada positivamente e fica um polar, um positivo. Ou eu posso colocar dois elétrons, porque cabe, e fico com um bipolar, um negativo, e tirando tudo, eu fico com um bipolar, um positivo. Tá certo? Aí eu tenho, quando eu não tenho carga, não tenho spin aqui, mas se eu tenho carga negativa, eu tenho aí spin meio, e assim por diante, eu posso estudar isso. Okay? Isso é para dar um panorama da essência, né, da interação eletrônica que ocorre dentro da molécula para falar, eu tenho material semicondutor e eu posso trabalhar com ele. E nós fazemos diodos e fazemos transistores, que são esses dois dispositivos mais básicos de toda parafernália eletrônica. Tá certo? Podemos fazer capacitor também, podemos fazer resistor, etc. Mas, obviamente, diodo e transistor é que nos interessa mais. E se eu recebo luz, absorvo luz, eu posso promover elétrons e buracos, separá-los e levá-los até o eletrodo e posso fazer um fotovoltaico. Logo, logo nós vamos falar de fotovoltaico, que aí eu vou mostrar algum trabalhozinho específico. Mas eu posso fazer o inverso, eu posso aplicar uma DDP, criar aquele exciton singleto que se recombina, emite luz e faço o luminescente. E posso fazer transistor para fazer o chip flexível ou, lá no futuro, o chip molecular. Não é? Isso é uma área de pesquisa, ainda é pesquisa pura mesmo, mas quem sabe no futuro. E posso, hoje, o que o pessoal faz é no gate, que esse gate aqui, ele é o contra. O que é um transistor, pessoal? O transistor é uma torneira, tá certo? Tem uma entrada e uma saída de água, não é? E tem um que vocês controlam o fluxo, não é isso? Ok? O gate, a entrada de elétrons é esse, a saída de elétron é esse, e essa tensão aqui, ela acaba controlando o fluxo, não é, de corrente, movimento eletrônico dentro da camada do semicondutor, que é o canal do semicondutor, ok? Só que hoje o pessoal está aplicando em dispositivo miniatura, onde o gate aqui, junto com o dielétrico dele, vira uma solução eletroquímica, tá certo? Que interagem com o canal e controla a corrente do canal. Agora, esse elemento eletroquímico pode ser alguma substância do organismo que você está querendo controlar. E essa é uma área de pesquisa que eu mostrei ali, que é eletrônica, tá certo? O que eu falei para vocês aqui é que eu ia falar num tipo de dispositivo. E, obviamente, eu vou falar nesse, que foram aí os últimos trabalhos, né, que meus orientados fizeram, né, porque essa é a vantagem de a gente virar orientador, né, tá certo? Mas lá no nosso grupo a gente trabalhou muito com OLEDs, trabalhamos com transistores, hoje o pessoal mais jovem que está lá, está trabalhando muito na área de bioeletrônica, termoelétricos, etc. Né? E, obviamente, as células solares de terceira geração é de um interesse tecnológico muito grande. A gente está olhando aí um horizonte que não é anterior a 5 anos, mas 5, 10 anos, né, seguramente, né, nós vamos passar por isso. O que é uma célula solar? O que é um dispositivo fotovoltaico, que é praticamente sinônimo? Bom, o que é uma hidroelétrica? Uma hidroelétrica é um monte de molécula de água caindo de uma diferença de potencial, e cada molécula vai contribuir com a sua queda, que foi a energia potencial convertida em energia cinética, não é isso?
E cada molécula de água deu uma contribuição para rodar ali um reatorzinho, tem um elétron-ímã ali, etc. Ele roda ali e é captar a energia, né, dessas moléculas que caem para gerar energia elétrica, não é isso? Tá certo? Então, você tem que ter uma corrente, aqui pelo menos, uma corrente de água, um fluxo de água, e uma diferença de potencial mecânico aqui. Concordo? Uma célula fotoelétrica, você precisa de uma corrente de elétrons e uma diferença de potencial elétrico. Mesma coisa. Então, se perguntarem para vocês que estão estudando ciência, tecnologia, o que é uma célula fotovoltaica, você pode falar, é uma usina hidroelétrica. Está certo? Sim ou não? Não, né? Mas os princípios físicos, tá certo? Têm a sua base, né? Agora, essa usina hidroelétrica aqui em Itaipu, quem não conhece Itaipu é bom ver para se impressionar com o tamanho daquilo, gera 14 gigawatts, potência máxima dela, tá certo? Uma célula fotovoltaica gera 0,05 watts. Olha isso, olha isso. Aí, né, um indivíduo que pensa em colocar o capital dele onde vai dar lucro, eu não vou colocar meu capital aqui, eu vou colocar aqui, tá certo? Olha o ridículo disso em relação àquilo. Calma aí. Se eu pegar células fotovoltaicas e cobrir 2% da área da represa, tá certo? 2% da área da represa, esses 0,05 viram 14 gigawatts. Tá certo? Aí, opa, aquele negocinho virou tudo isso e só 2% de tudo aquilo. Né? Esse é um número real, tá certo? Concreto. Ou seja, conversão fotovoltaica, ou seja, de energia solar em energia elétrica, é sim uma excelente alternativa para fontes, né, limpas e renováveis. Renováveis enquanto o sol existir. Mas enquanto ele existir, é renovável. Okay? E a gente sabe que uma célula fotovoltaica é um diodo, seja de silício, seja aí dos fotovoltaicos orgânicos, seja de perovskita, de quantum dots, de arseneto de gálio, etc. Tá certo? O que é um diodo? Um diodo é aquele dispositivo que, se você aplica tensão chamada reversa, não passa corrente, só passa corrente quando a tensão é direta. E aqui a tensão é direta e a corrente aparece aqui no que a gente chama primeiro quadrante, né? Quadrante cartesiano, né? Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Tá certo? Então, quando vocês forem fazer uma caracterização de célula fotovoltaica, a primeira coisa é medir a corrente no escuro, né? Que até onde eu saiba, Nelson pode me corrigir, não tem fóton, black fóton, tem? Então, não existe, não vai ser absorvido pelo dispositivo, você tira puramente a corrente que vem da injeção de elétrons do metal para dentro do semicondutor, pela tensão aplicada em uma das interfaces do dispositivo, efeito Schottky, conhecido, famoso. Se vocês não viram, certamente vão ver. Vai dar essa curva aqui, ok? Tá bom? Eu estou falando agora num dispositivo heterojunção, né? Quer dizer, você tem que ter dois materiais diferentes, pelo menos. O silício, a célula de silício, é de homojunção. É só silício. Você dopa tipo N de um lado,
dopa tipo P do outro, e a junção ocorre ali na interface do silício N e do silício P. Aqui não, aqui nós vamos trabalhar com um dispositivo condutor, pelo menos isso. E aí é efeito shot, tá certo? Muito bem. Só que quando eu ilumino essa corrente aqui, ó, ela desloca, estava todinha, não é? No primeiro quadrante, ela desloca aqui para o quarto quadrante, tá certo? E no quarto quadrante, quando eu faço a medida, obviamente, essa tensão aqui, essa voltagem, é a voltagem que eu aplico no dispositivo para fazer a medida. E aí eu vou ver, com voltagem zero aplicada, eu já tenho corrente, que é chamada corrente de curto, tá certo? E se eu vou aumentando a voltagem, eu vou chegar num ponto aqui que não tem corrente, a corrente fica zero. E essa tensão aqui é chamada tensão de circuito aberto. Aberto porque não tem corrente, então o circuito está aberto. E por que que acontece isso? Por que que tem a corrente de curto? E quando eu aplico a tensão aí, que a corrente fica zero, é um contrassenso? Não. O dispositivo, internamente, ele tem uma DDP interna, a tensão built-in, que vem pela separação das cargas internas. Quando eu faço uma junção de interface, eu separo cargas. E se eu separo cargas, aparece uma DDP. Ele já tem aquela DDP. Então, essa tensão que eu vou aplicar é para anular aquela DDP. Tá certo? É isso que eu vou fazer. Então, quando eu jogo luz, eu amplifico esse valor do V built-in. E se eu amplifico e ele tem uma tensão interna, vai aparecer uma corrente de curto. E essa corrente de curto está no sentido negativo em relação à corrente que aparece no diodo no escuro. Por quê? Justamente porque a tensão built-in é oposta à tensão que a gente aplica. Está claro, pessoal? É assim que a gente tem que começar a ver como é que funciona o fotovoltaico. E quando a minha tensão externa anula completamente o built-in, né? Que um era positivo e negativo, quando o negativo virou positivo, né? E o positivo e negativo de mesma intensidade se anulam, e aí a corrente sobe. E esse quadrante aqui, ó, o quarto quadrante, é o quadrante que eu vou analisar a característica fotovoltaica. Então, eu analiso olhando a corrente de curto, analiso olhando a tensão de circuito aberto, mas eu também falo qual é a potência que agora a minha célula dá para um circuito externo, porque toda fonte de tensão dá uma potência elétrica para o circuito externo. Bom, aqui a potência dada é zero, porque a corrente é zero. Se eu vejo lá potência é tensão vezes corrente, se a corrente é zero, aqui é zero. E aqui também vai ser zero, porque a tensão é zero. Mas aqui, qualquer um outro ponto interno tem potência transferida. Ora, se aqui é zero, aqui é zero, então ela tem que subir daqui para cá, tem que subir daqui para cá. Então tem que passar por um ponto de máximo. Se ela sobe de um lado e sobe do outro, tem que ter um pico. Tá certo? Esse ponto aqui, que é chamado de potência máxima, que a célula oferece para o circuito, é o fator de preenchimento, é essa área rosa. E quanto maior for a área rosa, maior a eficiência da célula. Tá certo? O ideal seria que a área rosa virasse a área azul, o que é impossível, não é? Porque, olha, aqui tem uma inflexão de 90 graus, a física já não vai permitir isso, não é? Mas o fator de preenchimento que é dado por esse
produto dessa tensão aqui por essa corrente, né? Sobre essa tensão e essa corrente, no fundo, é a razão entre as duas áreas, é um fator de preenchimento. Então, eu caracterizo minha célula fotovoltaica pela corrente de curto, tensão de circuito aberto e pelo fill factor, tá certo? Que é isso aqui, ok? E a eficiência, depois eu pego isso, tá certo? É o produto do fill factor vezes o JSC e VOC, porque o fill factor aí é um valor percentual que vai de 0 a 100%, tá certo? E divido pela potência luminosa total que chega na célula, né? E aí eu tiro a eficiência do dispositivo, a famosa eficiência, tá certo? Essa eficiência já nunca poderá ser 100%. Já vou avisando isso. Porque quem não deixa? A termodinâmica. Né? Se a gente pegar a superfície da Terra e a superfície do Sol e falar que a Terra é a fonte fria, o Sol é a fonte quente, e aqui na superfície é 300 Kelvin, e lá é 6.000 Kelvin, vamos dizer assim, né? E se isso for uma máquina reversível, tipo Carnot, a eficiência é 1 menos temperatura fria sobre temperatura quente. Concordo? E 300 sobre 6.000 já vai dar 0,5 por aí, e aí você pega 1 menos 0,5, então o próprio sistema Sol-Terra já vai falar, ó, não vai passar de 95%. É bom a gente pensar assim, cientista pensa assim, né? O cara que vai vender a célula não pensa assim, né? Mas a gente tem que começar lá, e aí, então já perdemos 5% de eficiência, né? Etc, etc. Mas vamos perder mais ainda, infelizmente, tá certo? Bom, como eu disse para vocês, a célula é um diodo. No escuro é um diodo e vale aqui a equação de Schottky. Quando eu ilumino, eu vou passar uma corrente pela célula e essa corrente vai ter que vencer, obviamente, a resistência interna da célula. Então, eu coloco uma resistência interna agora do fotovoltaico. E vai ter perda de carga. E toda perda aí é representada por uma resistência paralela. Então, eu faço um circuito equivalente cuja equação é essa. Essa equação é muito útil e é só um circuitozinho equivalente da célula. Mas o que é uma célula orgânica? Uma célula orgânica, ela não tem só o polímero que absorve luz e cria aquele par excitônico que nós mostramos que se recombina rapidamente e emite luz, né? Que é o exciton molecular. Né? Por quê? Porque se eu tiver só essa molécula, o exciton vai se recombinar e o que eu quero é separar a carga positiva e negativa para gerar uma corrente no circuito externo, tá certo? Então, o que eu faço? Eu coloco uma molécula altamente eletronegativa que quando essa daqui absorver a luz e formar o exciton, essa daqui rapidamente rouba o elétron, antes de ele se recombinar. Pessoal, eu estou falando isso a escala de picosegundo. Então, vocês veem que tudo que passa dentro de um dispositivozinho desse tem muita pesquisa ali, tá certo? Você estudar toda essa dinâmica é uma área de pesquisa já, tá certo? Fantástico. E efeitos ultra rápidos, não é? Muito bem, não é? Mas eu, como eu faço um filme onde esse daqui está junto desse, tá certo? Aí a natureza nos dá uma mãozinha, né? Você encontra um solvente comum a eles, um bom solvente, ajusta uma razão molar de um com o outro, né? Faz um filme ultra fino, pode ser por um método de spinner,
né? Mas tem vários métodos aí, posso comentar um pouco depois, tá certo? E isso daqui é uma imagem de AFM, né? Onde a parte clara é o polímero absorvedor doador e a parte escura é esse fulereno aqui. Hoje a gente não usa mais o fulereno. Hoje, de uns 5 anos para cá, os fulerenos foram trocados por moléculas tipo N. Essa daqui é chamada molécula tipo P. Uma certa correspondência com o silício. Tá certo? Mas, de qualquer forma, você forma uma estrutura ou uma nanoestrutura entrelaçada das duas fases, da fase N e da fase P. Isso aumenta enormemente a área de contato, né, do polímero que absorveu luz com aquele que vai retirar o elétron do exciton criado pela luz. Ok? Esse trabalho aqui é um dos trabalhos que eu achei mais fantástico, tá certo? É da equipe do Rieger, que foi prêmio Nobel nessa área, na área de polímeros eletrônicos, e eles fizeram um filme e clivaram, né, o dispositivo. Isso daqui, ó, 100 nanômetros, e eles conseguiram fazer uma microscopia eletrônica lateral aqui. Isso daqui é o resultado, tá certo? E, obviamente, por contraste, aqui fica mais visível, você vendo, né, que você tem percolação entre um eletrodo e outro, tanto pela fase N como pela fase P. Isso daí é meio de arrepiar, né, pessoal? E por quê? Porque se eu não percolasse caminhos para elétrons e caminho para buracos, eu não iria ter, a minha eficiência ia cair lá embaixo, ok? Mas eu acho que é importante mostrar isso, porque mostra o quanto de ciência tem nisso, né? Fóton com a molécula, né? Interação desse com esse, você fazer um filme ultra fino, nanoestruturado, e esse filme nanoestruturado ser tão benevolente com a gente que ele deixa caminhos de percolação, etc, etc. Tudo isso está lá dentro, ok? Aqui são moléculas hoje doadoras. Você tem as poliméricas, doadoras é aquela tipo P, né? E você tem as pequenas moléculas, são moléculas mais recentes. Olha só a complexidade já em relação ao poliacetileno, tá certo? Isso daqui, ó, é polímero, isso daqui se repete N vezes. São gigantescas essas moléculas, tá certo? Bom, e tem... Desculpa, que eu falei moléculas todas doadoras, né? As poliméricas e as pequenas moléculas, que não são tão pequenas assim, né? Mas comparada com polímeros, são pequenas. E as aceitadoras, né? Como eu disse para vocês, o mundo puramente carbônico aí foram substituídas agora por moléculas chamadas na literatura de não fulerênicas, né? Que são tipo P, ok? Tem várias técnicas de fabricação. Aqui se usa tipo P porque a mobilidade eletrônica é maior do que a tipo N, só por esse... Bom, tem várias formas de você fazer filmes finos, tá certo? Tem por evaporação você faz... em solução, não só por spinner, né, mas você também tem, né, por blade coating, que o pessoal fala, uma lâmina bem fina, bem regular, tá certo? E você consegue, numa superfície plana, fazer filmes de 100 nanômetros, né, e assim por diante. Bom, aqui a estrutura eletrônica interna da célula, aqui é a situação bifásica, né? Você cria o exciton, aqui, na situação real, né? E aqui na figuração eletrônica, né? Assim que
o fóton é absorvido, o excitocítron se difunde até a interface, né, doador-aceitador, interface NP, e aí o aceitador rouba o elétron. Então, deixa a carga positiva aqui e fica com a negativa, tá certo? Aí eles se dissociam e são coletados pelos eletrodos, tá certo? E a eficiência tem vários passos aí. Tem a eficiência da absorção, que para esse polímero já passa de 95%, né, de absorção dentro do espectro solar. É lógico que desconto do gap, né? O que for de energia abaixo do gap, isso você perde, tá certo? Tem a deformação de exciton, que é quase 100%, ou seja, todo fóton absorvido forma exciton. A difusão do exciton, o exciton tem que se difundir até próximo à interface. Então, a distância entre uma interface e outra não pode passar de 20 nanômetros, porque senão essa eficiência aqui cai muito. Então, isso vem da engenharia ali de quem fabrica o filme, não é? Isso daqui eu já vou falar já, não é? A eficiência do estado de transferência de carga, o charge transfer state, e depois da mecanismo de transporte até os eletrodos e coleção pelos eletrodos. A maior perda está aqui, no transporte e na coleção, tá certo? E não passa de 15% esses dois juntos. Então, a maior pesquisa ainda está no transporte e na coleção pelos eletrodos. Pesquisa mais tecnológica, não científica. O que que é o charge transfer state? O charge transfer state é o seguinte: na hora que o doador, né, dá um elétron para o aceitador, eles não ficam livres, nem um elétron, nem um buraco. Eles ficam ligados ainda, né, por atração coulombiana. E tem toda uma dinâmica aqui de nova recombinação, que é chamada a recombinação entre gêmeos, né? Esse elétron com esse buraco aqui, eles são chamados de um par gêmeo, tá certo? Eles podem se dissociar, mas se eles se recombinarem, eles emitem luz. Se eles se dissociarem, eu posso, né, se eles não morrerem no caminho, coletá-los pelos eletrodos, ok? E tem uma probabilidade aqui de dissociação. Essa probabilidade de dissociação depende não só das características químicas do N e do P, das duas moléculas, mas também do campo interno local ali, tá certo? Tudo isso também é uma área que você tem que estudar em muito detalhe para cada sistema que você constrói. Uma curva característica, não é? Você tem aqui a perda por recombinação daquele par. Essa perda, na maioria dos materiais que a gente tem hoje, é pequena, do charge transfer state, tá certo? Que engloba a recombinação do par gêmeo. Mas você tem outra recombinação, que é do par não gêmeo. Uma vez que dissociou e que vai indo em direção ao eletrodo, ele pode, não é, passar perto da interface, e perto da interface vem um portador de carga de sentido oposto, eles podem se recombinar. E essa é a maior perda que a gente tem nos orgânicos, a recombinação não de par gêmeos, ou não gêmea, tá certo? Que nos artigos é non-germinate recombination. Quem vai ler artigo vai ver toda hora falar non-germinate recombination, né? Tá. Esse é o vilão maior de toda a nossa história. Bom, para finalizar, pessoal, isso é um panorama, eu vou falar de dois trabalhos que
foram duas teses, tá certo? Estudo de fotocorrente. A gente que é físico, a gente sempre quer modelar. A gente sempre quer ter uma equação para ficar ajustando aos resultados experimentais que a gente faz. Então, uma tese, né? Eu vou apresentar o final da tese, mas o aluno vai lá, ele purifica o material, né? Ele estuda qual o melhor solvente, ele estuda a razão molar que ele vai colocar na solução, ele estuda a técnica de fazer o melhor filme, ele estuda tudo que tem que ser feito para construir um dispositivo camada por camada, porque não é só eletrodo, a camada ativa e outro eletrodo. Tem a camada transportadora de elétrons, a camada transportadora de buraco. O bichinho vai ficando complexo. Então, o trabalho de um, né, dos dois aqui que eu vou apresentar, tiveram que fazer tudo isso, né? E para cada, obviamente, para cada estudante, a gente pega moléculas diferentes, vamos, né, ver o desempenho delas e etc. Ok? E eu vou apresentar a parte de sentar e vamos construir uma equação da corrente, olhando os mecanismos internos do dispositivo, da corrente em função da voltagem. Porque aí eu vou ter a geração de portadores, aí eu vou ter a recombinação de portadores, aí eu vou ter o transporte pela mobilidade, e tudo isso são elementos que a gente precisa conhecer até para dar dica para quem vai fazer molécula, para quem vai fazer dispositivo, tem que melhorar aqui, melhorar ali, etc. Não é? Bom, vocês sabem que a corrente ela tem que ser gerada pela luz, e esse G aqui é justamente a taxa de geração de portadores, né, pelos fótons absorvidos. Começa por aí. Se todo fóton absorvido ele gera par e esse par é coletado, a corrente máxima que eu posso ter é dado por essa expressão, carga eletrônica, vezes a densidade de pares gerado, par elétron buraco, e espessura da amostra. Se eu chegar nessa equação, tá certo? Todo mundo vai citar o meu artigo no dia seguinte. Né? Como nunca ninguém vai chegar nisso, isso não vai acontecer. Né? Mas, presta bem atenção, o dispositivo tem uma espessura. Camada ativa, eu falei para vocês aí, 100 nanômetros. Né? O portador que é gerado, ele é arrastado pelo campo, concordo? Se ele se recombina antes de ser absorvido ou coletado pelo eletrodo, o deslocamento médio dele, que a gente chama W, que eu já vou adiantar, é o produto da mobilidade dele, pelo campo elétrico que tem interno na amostra, é menor do que L. Se for maior do que L, se for muito maior que L, tá certo? Eu aumento a minha corrente e, portanto, a eficiência do meu dispositivo. Então, essa é uma equaçãozinha empírica, que não tem nada a ver com a estrutura do material, mas só para mostrar o que a gente quer saber. Mas nós queremos uma equação dessa em função do L e de W, e o W tem a mobilidade, tá certo? Mas tem recombinação, aqui não tem recombinação. Né? E é isso que a gente está atrás. Então, nós temos alguns tipos de recombinação que são clássicos na literatura. Tem a recombinação de primeira ordem, não é? Que é um portador parado, portanto, ele é um centro de recombinação para o portador de carga oposta. Então, esse portador de carga oposta, não é? Naquela atração, ele vai ter um tempo para ser capturado. Não é? Então, se eu tenho uma densidade de portadores de um sinal que vai ser capturado e morto, para nós é morto, morreu o par,
a recombinação ela varia inversamente com o tempo de vida do portador. Tem a de segunda ordem, que nenhum portador está preso e eles têm a mesma mobilidade. Então, aleatoriamente, eles vão se recombinando e vão morrendo. Essa é a recombinação de segunda ordem, que é proporcional à população tanto do N quanto do P. Tá certo? E o fator aqui de proporcionalidade é chamado coeficiente de recombinação de Langevin, que lá no início do século passado, Langevin estudou esse fenômeno para gases em alta densidade, gases ionizados, como se recombinava o íon positivo e negativo. Vem de lá. Entre esses dois, tem a de Coster, que é também de segunda ordem, mas nesse caso as mobilidades não são iguais. Então, o gama não é o mesmo. O gama, em princípio, é menor, o coeficiente de recombinação é menor do que o de Langevin. E esse fator, não é, de diminuição entre o gama real e o de Langevin também é outra área de estudo aí para entender como está ligado com a estrutura do material. Tá certo? Bom, uma tese, desculpa, que não é tese ainda, uma equação que o pessoal usava muito, era essa daqui que foi feita por esse von Hetch em 1932 para materiais fotocondutores na época, tá certo? E ele chegou a essa equação, é que está o G, mobilidade, o tempo de vida, tem todos os ingredientes aí. Só que era para um sistema mais cristalino, né? E não era fotovoltaico, não tinha os elementos fotovoltaicos aí. E vários artigos, inclusive o Kirchhoff, que é um cara que estudou muito isso, usava muito essa equação. Então, até 2012, na hora que o pessoal ia dar uma ajustada para avaliar Mi e tal, eles usavam essa equação. Aí o que eu propus para um aluno foi fazer uma equação de segunda ordem. E foi muito difícil, então a gente fez o de primeira ordem. E partimos das equações básicas aí de transporte, equação da continuidade, tá certo? E chegamos a essa equação. Mas aqui não tem gama, aqui não tem recombinação, porque só tem o tempo de vida do portador, tá certo? Mas mesmo assim foi um trabalho interessante, foi publicado em 2005, tá certo? E num segundo momento, então, falou, vamos agora tentar, vamos ver se a gente tem fôlego para fazer de segunda ordem, porque a equação fica muito mais difícil. Você já tinha trabalhos com segunda ordem, mais numérico. O numérico, para você que trabalha no laboratório, não é prático, tá certo? Se a gente tem uma expressão, você bota a expressão lá e a toda medida você fica avaliando. E depois de muito trabalho, realmente nós chegamos nessa expressão aqui, tá certo? Onde o teta que está aqui, ele é uma razão entre o que é gerado e recombinado, e a parte de transporte. É uma razão, não é? Ora, porque no fundo é uma briga de duas cinéticas. Quando o portador já está livre, e é a partir daí que a gente quer estudá-lo, né? E é a partir daí que você perde muito da eficiência do fotovoltaico, quando ele é criado, ele trabalha com o tempo que ele leva para ser coletado e o tempo que ele leva para morrer, se recombinar. No fundo, são duas cinéticas, cinética de extração e cinética de recombinação. Isso daqui é exatamente o inverso da cinética de recombinação e isso inversamente a cinética de transporte, de coleção pelos eletrodos, que dá esse fator teta. Mas a gente não sabia disso, hein? Fazendo o trabalho, não é? O meu aluno, o Daniel Amorim,
descobriu um trabalho do Battersage, não é, com o Blom. O Blom é um cara top na área. Ele é holandês, mas é um cara tão top que hoje ele é diretor do Max Planck. Tá certo? Ele e o Battersage, muito provavelmente foi um aluno dele, eles foram na literatura e pegaram centenas, quase 1.000 artigos de fotovoltaicos orgânicos e pegaram o teta. Eles que definiram o teta como a razão das duas cinéticas, de extração e recombinação. Eles fizeram isso empiricamente. Né? O que é recombinação? É G com gama. O que é extração? É mobilidade por campo elétrico. E definiram esse teta e colocaram o fator de preenchimento. Eles iam na literatura, pegavam um artigo, um fator de preenchimento, pegavam os dados do artigo, pegavam o teta, e cada pontinho aqui era um FF contra o teta. E deu essa curva aqui. Ó. Cada pontinho é um artigo. Imagina o trabalho que eles tiveram para fazer isso. Isso foi numa Nature Communication, se não me engano. Você conhece o artigo? O nosso teta, com o fill factor, que a gente fez tudo analiticamente, tá certo? Mostra essa curva aqui, ó, que não está longe dessa, tá certo? Até quase 10 a 2, que está aqui, ó, não é? E essa daqui, 10 a menos 5. A nossa, 10 a menos 5, a 10 a 2. E esses pontinhos são os pontinhos experimentais nossos, do nosso dispositivo. Né? Uma outra grandeza é o alfa também. Você pega a corrente de curto e coloca em função do teta e vê a linearidade. Se ela está sublinear, o alfa é 0,95. Se o alfa é 1, ela é linear. Né? Se ela é... E nós colocamos também, criamos a curva do JSC com alfa, tá certo? E aqui estão os nossos pontos experimentais. Isso foi o trabalho, né? E aí foi publicado em 2020, tá certo? E tem mais dados aí que a gente extraiu em detalhe, eu vou passar por cima, porque nós temos que terminar, né? E eu queria dizer só de um último trabalho, que foi o seguinte. Isso daqui é uma caracterização estática, esse JV que a gente comentou. Como é que eu vou caracterizar o fotovoltaico? Vou caracterizar o fotovoltaico por medida JV. Cada medida JV, e eu vi que aqui, né, a Valéria me mostrou, tem um sisteminha, vocês vão fazer isso, leva um minuto e pouco. E lá no nosso sistema, hoje todo sistema, não é, é digital, ele coleta aí 100 e poucos pontos para medida. Então, um monte de pontinho. Então, a gente falou, cada pontinho, quanto tempo leva? Ela leva 10 milissegundos. Então, cada pontinho leva 10 milissegundos. Bom, se todos os efeitos que eu falei para vocês lá, eles são muito rápidos, né? Esse ponto aqui já é o estado estacionário, mas tem que ter um transiente aí. Eu falei para minha aluna, falei, o que eu quero estudar agora é uma caracterização transiente, ponto a ponto. Né? Parar nesse ponto, fazer uma, como nós vamos fazer, não sei, vamos descobrir. Bom, a história é longa, mas nós substituímos uma resistência variável no lugar da fonte externa aplicada, não é? Para caracterizar. E para cada resistência, se a resistência é muito baixa, não é? Essa resistência ela é um divisor de tensão com o dispositivo, tá certo? Que ela está em paralelo ao dispositivo, e o dispositivo tem uma resistência interna. Agora, quem é a fonte de tensão? Ora, o dispositivo já tem a fonte interna dele, eu uso a fonte externa para anular. Então, vamos usar
o built-in voltage, tá certo? E eu vou dividir a tensão do built-in voltage com uma em paralelo. E aí eu vou iluminar a célula, botar um sol nela. A gente tem lá um simulador solar, 100 miliwatts por centímetro quadrado, e está no estado estacionário, qualquer ponto. Tá certo? E o que, que a gente fez? Jogamos um pulso de laser. Pá! Se eu jogo um pulso de laser, eu vou aumentar o número ali instantaneamente de portador livre, coisa pequena. Mas nós capturamos isso daqui no osciloscópio. É lógico, e aqui a gente vai fazer medida aí de nano para microsegundo. Eletricamente, a gente não tem condição de pegar mais rápido. Mas pegamos a queda, tá certo? E esse é o transiente para cada ponto. E mais, com esse dispositivo, a gente reproduziu a estacionária, o que, de alguma forma, corroborou que o circuito estava bom, tá certo? Outra coisa, aonde acontece a maior parte da recombinação que eu não quero, que é a recombinação não geminada? Aqui, o campo interno na amostra é grande, o built-in está quase todo ele aqui. Então, a extração, tanto é que a corrente tende a ficar saturada aqui. Então, aqui eu estou tirando o portador. Os portadores que estão aqui, a maioria está indo embora. Aqui, onde eu anulei o campo pela tensão externa, não é? O campo de extração é muito pequeno. Então, os portadores, muito provavelmente, vão se recombinar. Aqui é que acontece a grande parte da recombinação que eu não quero. Tá certo? Mas como estudar aqui? Né? Quando eu faço o método transiente, e o que nós fizemos foi calcular o tal, o tempo de caída em função do RL, que no fundo é em função da voltagem, porque o RL está fazendo o papel da voltagem, ele é um divisor de tensão. Nós saímos da escala linear e fomos para uma escala logarítmica, porque para o RL varrer isso, ele variou de 20 até 10 a 6 ohms, virou uma escala logarítmica. E essa faixa aqui, que era estreita, ela ficou larga. Tá certo? Então, esse foi aí a última orientação minha na USP. E foi fantástico, porque a gente também se arrepiou, mesmo porque vocês observam que o tempo de decaimento, ele sobe, dá um pico, desce, e a gente esperava isso aqui, ó. Olha, o tempo de extração, que é esse aqui, quando tem alto campo, é um valor. O tempo de o tempo de recombinação é outro. E a literatura já falava que, em geral, lá no VOC, o tempo de recombinação, não é, era maior do que o tempo de extração. Então, o que a gente estava buscando era tirar experimentalmente uma curva assim, ó, porque são dois tempos que brigam em paralelo, extrair ou recombinar. Então, com essa fórmula, seria essa a curva. E na hora que a gente fez a medida, foi essa aqui. Tá certo? Bom, aí nós fizemos... Olha, essas daqui são medidas com diferentes sóis. Aqui é um sol, aí nós fomos diminuindo a intensidade do sol, né? Até 0,1 sol. E essa daqui é medida no escuro. Fizemos a mesma medida também só do diodo. Tá certo? E no diodo, diodo Schottky, tem uma grande briga. Se lá a intensão muito baixa, aquela corrente que é quase desprezível, se ela é ômica ou se ela é por difusão. E com essa técnica aqui, a gente está achando, não falamos isso com voz muito grossa, mas queremos chegar lá, isso daqui é difusão.
É outra história, e já não é no fotovoltaico. Bom, mas fizemos um circuito equivalente, tá certo? Com a nossa resistência, né? Com a resistência shunt. Agora entra a resistência do diodo também, né? Porque ela vai brigar com a resistência shunt aqui, etc. E nada mais do que leis de Kirchhoff, tá certo? Nós ajustamos todas as curvas experimentais. E aí tiramos uma série de consequências do tempo de recombinação, do gama e etc. também. E comparamos até com a equação analítica estacionária. Não é? Então, só para mostrar, esse foi o trabalho publicado em 2021. Mas o que eu queria mostrar para vocês era um pouco de eletrônica orgânica, não é? E um pouco de trabalho científico em cima de um dispositivo. E, finalmente, dizer que nós temos, não é, ainda em vigor um Instituto Nacional de Eletrônica Orgânica, como já tinha falado. Cada pontinho desse daqui é um grupo de pesquisa. No Brasil é sempre assim, né? Pesquisa fica mais concentrada no Sudeste. E essa é uma foto aí do encontro que nós tivemos esse ano. Ficamos 2 anos sem ter encontro, por causa da Covid, etc. Fizemos online, né? E cerca de 200 pessoas, né? USP, Unicamp, Unesp, UFRJ, PUC do Rio, Minas Gerais, Paraná, Santa Catarina, etc., etc. Né? Bom, pessoal, é isso. Eu queria falar, desculpe se eu tomei muito tempo. Então, perguntas? Identifique. Bem, obrigado pela palestra. Eu queria saber se seria possível fazer associação de MOSFETs ou transistores orgânicos para gerar dispositivos de controle de potência, como, por exemplo, SCRs ou por exemplo, outros modelos de gestores. Olha, ou se transistores feitos com moléculas orgânicas possuiriam limitações para, por exemplo, apenas construções de dispositivos dentro do micro. Posso responder até por 2 lados, tá certo? Quando essa área surgiu, ela foi chamada de polímeros condutores, não é? Porque deslocalizavam elétrons, conduzia eletricidade, era o plástico eletrônico, tá certo? Mas logo o pessoal caiu em si e viu que isso não era verdade. Não é verdade, principalmente pelo motivo que a densidade de portadores que você carrega é muito pequena. Então, até hoje, o que a gente pode fazer é dispositivo de baixa potência. Então, não entramos na seara. Essa seara vai ser dominada, não vou ser aí muito radical, mas diria que quase eternamente pela eletrônica inorgânica. Agora, a natureza já provou isso para a gente, né? Toda eletrônica que ela fez é de baixa potência, né? Tá certo? Eu acho que o maior exemplo da eletrônica orgânica natural da natureza é o nosso cérebro, né? E tudo ali também é baixíssima tensão, né? Então, acho que vamos ficar ainda muito, muito tempo nessa esfera. Não sei se te respondi a sua pergunta. Boa tarde, muito obrigada pela palestra. Eu queria perguntar mais sobre a questão... Você falou do nosso corpo, ele tem toda a eletrônica própria criada pela natureza. Seria possível usar dispositivos elétricos de eletrônica orgânica
por exemplo, para fazer marcapassos que fossem menos possíveis do corpo rejeitar, por exemplo? Olha, essa é a área da bioeletrônica que eu acabei de falar, né? Vai, o marca-passo tem uma característica que é um dispositivo eletromecânico, né? E tem que ter uma certa energia aí para, né, bombear, etc. Existe uma eletrônica orgânica que está indo nessa direção, que não são bem dos polímeros eletrônicos, quer dizer, não é essa eletrônica de transição eletrônica, que mais fundamentalmente foi a que eu falei, não é? Mas são dos polímeros ferroelétricos. Não é? Você tem polímeros, por exemplo, na cadeia tem carbono-flúor, carbono-flúor tem um momento de dipolo razoável, tá certo? E esses polímeros, isso é conhecido, tá certo? Eles têm fase ferroelétrica. E se eles são ferroelétricos, eles são piezoelétricos. E então, tem gente que engloba até na bioeletrônica esses polímeros. E esse seria, sem dúvida, um grande candidato a marca-passo, né? Hoje, os eletrônicos mesmo, né, eles são usados mais para transistores que você implanta no cérebro. E ali executa. É uma área, não vou falar muito disso, porque é uma área que está engatinhando. Mas os artigos que saem já são assim extraordinários pelos resultados que eles mostram, né? E também a parte de pele, viu? Skin electronics, que o pessoal já está falando, de regeneração de tecido, coisa e tal, com dispositivo eletrônico, né? Também esse é bem eletrônico. Não sei se esclareci bem. Oi, eu sou o Gabriel. Eu queria agradecer, né? Foi muito legal assim ver o trabalho que vocês fizeram lá, né? Essa sequência de trabalhos, eu acho que foi bem empolgante, assim, né? Eu fiquei com uma curiosidade mais, assim, eu acredito que mais conceitual mesmo, quando você mostrou a célula fotovoltaica orgânica, inclusive aquela imagem bem interessante de microscopia eletrônica também, porque ali você é gerado, né, duas fases, né? A questão é ter duas fases. De um polímero que tem uma afinidade, né? Ele é mais eletrofílico, né? Mais receptor de elétrons, e um outro que é mais doador de elétrons, né? Eu fiquei com dúvida em por que a gente não tem uma... Porque é essencialmente o que precisa para os polímeros se ligarem, né? Um mais eletrofílico e um mais nucleofílico. Por que que a gente tem a formação, né, dessas duas fases, né? Como que a gente consegue... Que a gente está querendo gerar duas fases, só que ao mesmo tempo a gente está trabalhando com um polímero que é eletrofílico, o outro que é nucleofílico, né? Olha, na verdade, ali é você falar que um polímero ele é aceitador e o outro é doador é relativo, tá certo? Vamos olhar só nos níveis ali da banda de condução dele. Tá certo? A banda de condução na química ali é chamado o lumo, tá certo? É o seguinte, né? Se você tem dois degraus e você tem aqui uma esferinha, a esferinha naturalmente cai para o degrau de baixo. Agora, se a esferinha está embaixo, espontaneamente ela cai para o degrau de cima? Muito pouco provável. A questão de doador é o seguinte, o material aceitador, né, ele separa a carga e o elétron dele está aqui, tá certo? E o buraco está lá, ele está ainda ali meio ligado. E o aceitador, ele tem que ter um nível eletrônico ali na banda de valência
um pouquinho abaixo. E se ele tem um pouquinho abaixo, a probabilidade do elétron... O elétron é que nem a gente, é preguiçoso, né? Se tem uma cadeira, eu não quero ficar de pé, eu vou sentar, mínima energia. O elétron vai para a mínima energia. Então, esse desnível é que diz que se um é aceitador e o outro doador. Tá certo? Então, na hora que eu vou fazer uma arquitetura molecular para encaixar numa célula fotovoltaica, eu tenho que pegar o que eu chamo de aceitador e o de doador, e os níveis eletrônicos têm que estar assim. Ó. Esse daqui absorve, joga o elétron ali e, naturalmente, o elétron vai cair para cá, porque ele vai para a mínima energia. Grosso modo, teórico, pode até botar uma objeção. Espera aí, tem mais coisa aí. Tá certo? Mas, tá certo? A ideia é essa. Ok? Não sei se é essa a sua pergunta, só que ele me lembrou uma... Quanto trabalho do Rio, que é uma fantástica que você mostrou aí, que tem aqueles caminhos de percolação. A percolação. É, a minha questão, Maria, posso estar falando besteira. Opa, ah, eu não mostrei o último slide, né? Ah, agradecer quem dá dinheiro, né, pessoal? Desculpa, foi... Mas vamos lá. Opa, o que que não estava? Saiu, hein? É que aquele trabalho é fantástico. Agora ele tem aqueles caminhos de percolação. Ele tem um caminho de percolação. Aí quando você coloca a eficiência, é uma pergunta. É, você tem algum dos exótopos, por exemplo, vamos pensar, que eles se recombinam, mas eu tenho outros que são os não gêmeos. Os não gêmeos que você fala são aqueles que não foram na mesma excitação ou alguma coisa? Porque não. Eu estou perguntando. Onde está. É dos isso. Então tem aquele. Está aqui? Artigo, tem um, acho que um antes. É aquele, você não é o artigo dele mesmo lá que você mostra. Não, não é do meu artigo, é do Rieger que você está falando. É. Não, volta, é no sentido oposto. Aqui. Opa, é esse. É. Se fosse meu esse artigo, ia estar satisfeito. Uma máquina dessa daqui. Então, esse seria um caminho de... O branco é caminho de percolação para o buraco, o preto para o elétron. Acho que ele está perguntando. A pergunta, agora que eu falo, para a eficiência, que ele, esse termo da recombinação está na sua eficiência. É possível definir um caminho ideal aí? Para a eficiência? Para a eficiência. Ou seja, eu quero dizer o seguinte, eu não quero que tenha esse caminho de percolação excelente. Porque senão vai acontecer exatamente essas não gêmeas. Olha, temos que definir três coisas. Presta bem atenção. Um é o exciton. Então, a molécula aceitadora é que absorve, em geral. Isso não é uma verdade absoluta, mas ela absorve. Ela absorve e ela cria o parêxito. Né? Esse exciton, a tendência é ele se recombinar rapidamente. Nós não queremos isso. Está na escala de picosegundo. Mas esse exciton, ele se difunde rapidamente e ele chega na interface doador-aceitador. E quando ele chega, o elétron pimba, pula para o doador, para o aceitador. Tá certo? Que ali seria já a fase negra. Ali. O elétron já está na fase negra e o buraco está na fase branca. Não é? Eles podem se recombinar, os dois irmãos ali. Essa é a recombinação gêmea. Essa é a gêmea. A probabilidade da gêmea se recombinar, felizmente, é baixa. Então, a probabilidade social é maior. Aí eles se dissociam. Aí, quando eles se dissociam, né, aí o buraco vem vindo aqui. Ó. Aí ele faz essa curvinha aqui. Aí ele encosta aqui na parede. Quando ele encosta na parede, vem um elétron de lá e também passou por ali. Aí ele se atrai e se recombinam.
Essa é a não gêmea. Entendeu? Essa é que mata mais portador. Na minha ideia, eu pensei instrumentalmente é bem difícil, mas se a gente pudesse otimizar os caminhos. O ideal... De maneira, ideal... otimizar a percolação de uma maneira que a eficiência fosse maior. O ideal seria que elas não fossem tortinhas, fosse tudo retinha. Agora, eu falo com meus alunos, na hora que você fizer um filme, faz as fases tudo paralela. Eles não fazem. Alguém mais tem perguntas aí? Eu tenho um monte. Obrigada pela palestra, eu me chamo Sara. E eu fiquei com uma dúvida, assim, é mais uma curiosidade que eu queria perguntar. Um dos slides tinha comparando a usina de Itaipu com uma célula voltaica e estava falando que se cobrisse 2% da área, que daria a mesma energia, assim, né? E daí você comentou que seria, tipo, uma proposta tipo, muito boa em comparação com a outra. E eu queria saber se tem estudo também do impacto ambiental que isso tem, porque como que seriam descartadas depois essas células, depois de um tempo, se, tipo, se elas podem ser reaproveitadas e, tipo, em comparação se o impacto ambiental realmente valeria a pena em comparação às duas coisas. Para quem trabalha na área de eletrônica orgânica, agradece muito a sua pergunta. A sua pergunta é fundamental, porque um dos maiores problemas que nós temos hoje é o ambiente, cuidar bem do ambiente. E a gente, olha, nós estamos cuidando muito mal. Né? Se a gente cuidasse da nossa casa como a gente cuida do ambiente, me desculpa dizer, nossa casa ia estar um lixo. Tá certo? É isso que a gente tem que pensar. Então, o que você falou é uma coisa fundamental e nós temos que pensar nisso. As placas fotovoltaicas, hoje de silício, que já estão se multiplicando aí numa velocidade enorme, têm a grande vantagem de você tirar a emissão de CO2. Né? Isso é uma vantagem enorme. Não podemos, o aquecimento global, etc., ela vai contribuir, isso é muito positivo. Mas, daqui 15 anos, mais ou menos, vão começar a virar lixo. E uma quantidade enorme de lixo. E a gente já está fabricando lixo aos montões. Essas células aqui, de terceira geração, enquanto uma célula fotovoltaica tem uma massa, né, que é milimétrica ali, e a mesma área, se você dividir em massa, que aqui é 100 nanômetros e vai ter a mesma eficiência, eu vou reduzir no mínimo por 1.000 vezes o resíduo. Tá certo? Só aí já dá para ter uma noção que já é uma grande vantagem a orgânica. Tá certo? Mas a orgânica está longe de ir para o mercado ainda. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Alguém levantou a mão ainda? Você não está com a mão levantada? Ok. Boa tarde. Primeiro, muito obrigada pela palestra. Desculpa a curiosidade, mas eu tinha uma pergunta assim, que é um pouco mais pessoal. Qual você acha que é a área, assim, dentro do escopo que você falou hoje sobre orgânica eletrônica, eletrônica orgânica, que mais desperta interesse hoje na ciência? Qual seria, tipo, o problema nessa questão, nessa área hoje em dia?